Bom, a gente está aqui no... primeira vez aqui no Kartódromo Aldeia da Serra. Estamos eu, Thiago, tio Claudinho e o Claudinho pequeno que tá ali no kart número 6 ali, ó. O Thiago tá aqui, o tio Claudinho tá em algum lugar que eu não tô vendo ele, mas ele tá de macacão da Sparco. Tá nessa fileira aqui, atrás de mim. E hoje vai ser a nossa primeira corrida aqui. Vamos ver o que que vai dar. Tô derretendo aqui o calor. Só esperando aí, não sei quanto tempo mais vamos esperar. Aqui a bateria é 30 minutos. Tô achando que eu vou dar uma pausada no vídeo. Quando liberar de novo, aí eu volto. Vai fazer isso aí. Bom, agora aqui o cara terminou de entrar, guardar o kart dele. Pode ir. Não, pode Começou aqui, já dei uma testada no meu kart, traçado aqui eu já peguei. Pessoal, o capacete do Thiago ficou legal, hein, meu? Aí a moça que tá correndo com a gente, o microfone tá posicionado. Ixi, o kart tá saindo bastante de traseira. Acabou de sair uma borracha aqui do meu pneu. O Thiago tá no mesmo miolo lá dele lá. Bom, agora eu vou virar. Vou tentar fazer minha volta de qualificação. é gostoso. Eu gostei do traçado. O amigo do tio Claudinho aí, o amigo do Thiago falou que vinha, infelizmente não veio. Não sei o nome dele, acho que era Fábio. É, o cara aí acabou dificultando a minha passagem. Tá valendo. Chegando aqui no outro cara, tá de GoPro também. Que é o duelo da GoPro, mano. Vamos ver. Fazendo um traçado diferente, testando ainda, né, conhecendo. Meu pneu tá meio preocupado, tá saindo com o racha dele. Olha o tio Claudinho. Ah, tio Claudinho, mano. Essa é a menina. Um privilégio que foi não pegar muita gente na minha frente. Não sei se estou fazendo uma volta rápida, mas passei uns caras aqui no treino, hein? Estou encostando no tio Claudinho, o Thiago também está se mantendo lá. A corrida vai ser boa. Deixa o Claudinho aí na minha frente, ó. Claudinho aí na minha frente, ó. Deixa o Claudinho. A gente fica lado a lado. Gente pra caramba. Vamos ver o resultado aí do grid. Trocando ideia com os irmãos. Vamos ver aí. Acho que vai ser uma corrida legal. A Pri ali tentando tirar foto. Tio Claudinho. Não tô achando outro Claudinho. Tá lá na frente com o Thiago. Pronto, os caras já tem um resultado ali. O meu é o número 6. É. O Thiago ali. Não, nada. Bom, vou largar aqui, acredito que em quarto, e aí... É, eu tô largando em quarto. Primeiro larga por dentro, então primeiro, segundo, terceiro e quarto. Vou largar em quarto, quinto, sexto, só Thiago larga em sétimo. Olha a viseira do Thiagão. Tio Claudinho larga em oitavo. Tá legal. Agora é corrida, gente. Terceirão. Quarto. Terceiro. Muito mal essa curva. Em terceiro. Terceirão. Aí na frente é primeiro e segundo lugar. Thiago na bota, irmão. Thiago na bota. Thiago tá em quarto. Thiago foi passado. Tá em quinto. Eu em terceiro. Zaratim, tô fazendo o que você me falou, irmão. Tô entrando mais calmo na curva e usando mais a saída. Tô com uma sensação que eu tô andando menos, mas tô em terceiro. Não sei se vai ser assim até o final de prova. Mas valeu, velho. Valeu pelas dicas. Pra quem tá vendo meu vídeo aí, o Zaratim, ele organiza um campeonato de kart, chamando MD Kart. É dele e dos amigos dele, é fechado e tal. Mas o cara anda legal. O cara tem um nível legal. E ele me deu umas dicas. Então valeu, Zaratim, valeu mesmo. Essa é a menina. Faz fechado, faz fechado. Caralho, só eu mesmo que fazer pose pra foto. Tô ficando louco, mano. Mas é foto que eu vou comprar com certeza. Foi em terceiro. Uma prova dessa, primeira vez correndo aqui. Os karts estão perto, mas não tão perto assim. Só não fazer merda. terceiro colocado. Até hoje vai ser assim, se eu mantiver assim, tem um cara chegando, mas se eu manter assim, terceiro, quarto, vai ser a melhor corrida. Tudo bem que não é na granja. Um cara bem perto de mim passou, quarto colocado. Vou lá nesse cara agora, tentar chegar em terceiro. O cara passou bem, hein, meu. Chegando num miolo complicado aqui. Dizia o Ayrton Senna que a gente tem que saber a hora de ser agressivo, a hora de saber esperar. A única pessoa que não pode me prejudicar é a menina. Tive que brecar além do que eu brecaria. O quarto lugar já passou os dois retardatários. Agora quem precisa fazer esse trabalho sou eu. Tomei o X, o cara defendeu bem a posição. Boa, garoto. Tomei o X. E dentro é minha, tiozão. Zaratim, essa curva aqui, essa eu tô errando. Não tô conseguindo sair com potência de motor. Eu não sei mais que posição que eu tô, porque aqui não tem placar. Nossa, o Thiago na... Nossa, mano! Olha onde o Thiago foi, tiozão! dragão saiu fora, irmão. Foi pela grama. De kart foi pra rali. Olha a poeira que ficou lá. Vai, maluco. É o Ghost doido. Abriu a viseira lá, não sei porquê, meu. Você tá filmando? Quase saiu de traseira, tiozão! Quase! Eu não sei mais quem é quem, mano. Os caras estão andando bem, acho que deve ser o segundo lugar. Não, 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 não roda não! Roda não! Roda não! Não sei quem é esse camarada aí na frente. Acho que eu tô fazendo uma boa prova, meu. Eu não sei em que posição eu tô. Zaratim, consegui, mano. Tio Claudinho aí rodou. Olha o tio Claudinho, ó. Tem que defender a posição, hein, tio Claudinho. O cara na volta do tio Claudinho aqui, ó. Menino, puta, eu preciso passar esses caras, mano. O Claudinho tá fechando o corredor e o cara de vermelho também. Vou usar uma tática, fazer a curva toda aqui, ó. Curva toda por dentro, o Claudinho segurou. Tocou em mim. Tio Claudinho fechando a porta, hein, mano? Ah, tio Claudinho, vamos abrir aí, mano! Nossa, o cara bateu no tio Claudinho, mano! Bateu no tio Claudinho, até saiu da prova, mano. Bandeira quadriculada. Eu esperava o Thiago, mas acho que ele já entrou, mano. O cara já entrou. É, já entrou. Vamos ver que posição que eu fiquei. Tio Claudinho, deixa eu ir com ele. Valeu, tio Claudinho. Valeu, hoje foi bom. Não vai dar. Bom, terminamos aqui. Deixa eu já ir descendo. Tio Claudinho, o Thiago. Cadê o Thiago? Ué. A Pri ali, tá vindo aqui tirar umas fotos. Quer levantar? O Claudinho levantou. Aqui ó, uma foto. Cadê o Thiago? Ele revoltou porque tava batendo no carrinho dele antes dele que ele batesse na pessoa. Chega aí, chega aí. O Thiago é muito louco. Vem aqui. Thiago parou? É. Ó, ele deu uma batida feia junto no meu carrinho. Ele pegou a costela. Ele pegou a costela. É? Nossa, eu estranhei, falei, cadê o Thiago? Isso aqui é a Pri, ó. Minha esposa ali, dá um beijinho no capacete. Deu um beijinho no capacete e ela filmou. Meu, a câmera tá quente, já troquei de bateria, eu não aguentava. Não é ele não. É, ele foi tirar. Não, não é ele não. O Thiago ficou nervoso, saiu antes. E aí, agora fala pra mim, tá gravando? Fala o que você achou, tá gravando. Olha, mais ou menos. Mais ou menos. Não tem lugar aqui, viu, meu negócio? Só... Você acha que você chegou em que posição? Nem sei. Não faz ideia. Tio Claudinho, você acha que você chegou em que posição? Ah, oitavo. O que você achou de correr aqui na Aldeia da Serra? Ah, muito competitivo. É? É legal? Gostou do traçado? Gostei bastante, entendeu? Pena que o Thiago teve que abandonar. É, vamos. Eu vou deixar gravando. Vamos descobrir, entrevistar o Thiago lá, ver o que tá acontecendo com ele, o que houve com ele. Eu vi a batida. Eu vi o acidente, eu tava na frente. Mas eu fiz uma curva e vi a batida. Não sei o que houve, mas eu vi a batida. Bom, vamos tirando aqui as coisas. Ver se eu vejo o resultado. Estamos indo na captura do Thiago. O Thiago foi receber uma batida. Vamos ver. Valeu, obrigado. Eu vou querer ver, só um minutinho. A foto da corrida ali que o cara tirou. Vamos ver. Nossa, você bateu na frente do meu. O que houve, Thiago? Eu vi a hora que bateu você. Conta aí, tá gravando, o que houve? Nada, a gente tava correndo com amadores, eu também sou, mas tava correndo com muita gente burra. Então, nossa, bateram em você? Bateu. Foi aquela hora que você, fora que você saiu pela grama? Então meu macacão tá todo vermelho. Sério? De terra. Bom, tô no banheiro aqui, não posso filmar dentro do banheiro. Então esse foi o relato do Thiago. Deixa eu parar aqui a gravação. Valeu, galera.